Boa noite para todos. Sim, chovendo bastante, tanto é que nós estamos escondidinhos aqui numa área para tentar escapar um pouco dessa chuva. Já já a gente vai mostrar como é que está essa movimentação, que já é grande, diferente das sextas-feiras habituais. Estou aqui com o Tenente Bastos e a equipe para contar um pouquinho para a gente como é que vai ser a fiscalização durante esse feriado. Muito boa noite para o senhor. Já tem uma operação da PRE em andamento? O que é que vai ser feito? Enquanto o senhor fala, o Jota vai mostrar para a gente como é que está essa movimentação agora. Boa noite a todos. A Polícia Militar, através do Comando de Policiamento Rodoviário, 1º Batalhão Rodoviário, está a partir de hoje desenvolvendo a Operação Visibilidade. Vai de hoje até o dia 2, na terça-feira. A Operação Visibilidade, ela terá o intuito aí de aumentar, a intensificar o policiamento desenvolvido pelo Comando de Policiamento Rodoviário, visando a fiscalização e também a prevenção. Nós estamos vendo que agora chove forte aqui na saída, né? Na saída já sentido as cidades turísticas, que até o Magno falou agora há pouco, né? Cidade de Goiás, Aruanã. Qual é o alerta para o motorista numa chuva forte como essa e já que tem previsão para o feriado todo? Nesse momento, o alerta máximo é redobrar a atenção, evitar as ultrapassagens em locais de curva, curva acentuada, manter a distância de segurança do veículo que segue à frente. Essa é uma orientação que nós fazemos agora nesse período chuvoso. O motorista tem que estar atento, por quê? Muito óleo na pista, né? As primeiras chuvas ainda estão lavando esse asfalto aí, tem muito óleo, os caminhões aí lançando muito óleo na pista. Então, você ter essa distância de segurança efetiva, com efeito, previne muito aí os acidentes na rodovia. Fundamental nesse tempo fazer aquela vistoria dos veículos, né? Principalmente boas condições dos pneus para quem for pegar a estrada. Com certeza, a manutenção ela é uma segurança para o condutor, né? Aproveitar o feriado e voltar com segurança. E a gente já aproveita isso aí também, um alerta para a volta, né? O condutor está aí, tem um descanso, né? Antes de pegar a rodovia e dá uma antecipada também na sua volta, para que não pegue aí, seja surpreendido por um congestionamento ou algo parecido aí na entrada de Goiânia. Lembrando que vai ter tanto verificação aí nessa operação, né, para orientar o motorista, mas também para multar aqueles que infringirem a lei, como por exemplo excesso de velocidade, aqueles que dirigirem bêbados. Exatamente. O Comando de Policiamento Rodoviário, através do Coronel Cláudio e do Tenente Coronel Rogério, nós vamos estar desenvolvendo a prevenção, o nosso trabalho ao longo da rodovia, à disposição do usuário, através do telefone 198, qualquer apoio que o usuário precisar, ele pode acionar o Comando de Policiamento Rodoviário e nós vamos também estar realizando a fiscalização para aqueles motoristas que não seguem as orientações devidas, que pode colocar os outros usuários em perigo. Nós vamos estar atuando, sim. Tá certo. Muito obrigada pela participação. Obrigado. Boa noite, bom trabalho. E aí fica o alerta então, para quem está saindo aqui para a GO070, para tomar cuidado, porque o trânsito está lento e a chuva está bastante forte. Volto com vocês aí no estúdio.